little girl. Hello there. Seu making off do quê? O que vocês estão making off aí? É aqui dentro que tá making off. Você gosta? Sim, sim. E é só isso, é só mudança que tem. Aqui repete 4 vezes, entendeu? Uhum. Tipo, a terceira vez faz isso, na quarta faz de novo e segura no fá sustenido menor. Ele dá a intenção daquela antecipaçãozinha, mas não suja. Mas não suja, exatamente. Ah. Esse final foi demais. Is that right? Ele fala inglês. That's cool. Nem que fale em português, conhece? Ah, eu falo, ele fala português. I guess I'll do it in the next chorus. Yeah. Esse final é legal. Legal, cara. No final, hein? Ele fala português. Yeah? Porque esse é mais... Mais farfisa. Ficou legal, né? Cidade. Cidade. Uma cidade, exatamente. Alguém tocando lá atrás, né? Gostei também. Gostei também. Ok, so, Jeff? Let's get from the F again. And then we'll go on. Ok, cool. Thank you.
Sou feliz.